Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que a Ecoteca é um espaço destinado à educação ambiental? Instalada no chalé João Lúcio, outrora moradia do poeta, este edifício foi recuperado pelo Parque Natural da Ria Formosa. Naturalmente adaptada à Ecoteca Museu, funciona como um espaço didático e pedagógico que visa informar e sensibilizar a comunidade escolar sobre as temáticas ambientais. Na Casa Museu de João Lúcio, podes subir ao terraço e apreciar a paisagem circundante sobre a ria. E tu, sabias da existência desta Ecoteca?